Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com minha amiga Ana Jade Kelly. Não, Julia. E antes de você assistir, hoje a gente vai fazer slime, né? Mas é claro, vocês estão vendo que eu tô me melando toda aqui de cola, olha. Oxe, deixa eu ir. Então, o que a gente vai fazer? Flávia, não assiste esse vídeo não, né? O quê? Flávia, não assiste esse vídeo não. Eu vou dar pra ele. Então, a gente vai fazer slime. E antes de você assistir esse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal, apertar no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E se você quer assistir esse vídeo, let's go, baby! Voltamos e hoje a gente vai fazer slime. A gente vai misturar com água, viu, gente? Por causa, a gente vai fazendo um potinho aqui por causa que não vai dar certo. Eu ia colocar cola na boca. Eu sou muito doida. A gente tá usando cola Glinorte, que é da pequenininha e da grande, que eu sou Glinorte. É porque essa aqui acabou aí, que eu e minha amiga fomos pegar na casa dela cola. Gente, que não dá tempo de pegar. E hoje eu pra vocês, eu só vou fazer slime em dia 11 de maio. E já tô fazendo, né, gente? Sou muito doida. Ai! Então vamos lá. Aqui, gente, tem cola, né? Mas é claro. Sabia que era pra tu colocar mais pra cá? E ativador. E o ativador que a gente tá fazendo daquele lá, vocês sabem. A gente vai misturar, porque a gente coloca cola e utiliza também sabão em pó. A gente vai misturando. Pronto, tá bom. Tá bom. E agora a gente vai colocar aos poucos. Eu não coloquei aos poucos não, gente. Eu me ferrei. É bom que vai ativar mais rápido, mas que só tem água, eu acho. O meu não tá dando certo, eu acho. A tinta. Pra cada um ficar com lápis, Júlia. Entende? Aí, como é que a gente... Voltando, é porque eu tinha me esquecido do outro lápis. Então aqui, a gente tem cada um lápis de tinta. É preto? É preto, eu não tava vendo direito não, mas é preto. Aí como a gente não tem tinta, eu me esqueci de comprar corante de tinta. Então aí, calma aí, gente, que eu já volto. Então, é porque Kelly, a minha amiga Kelly, já, né? Tem umas pessoas que conhecem ela por Jade e outras com Kelly. Então, eu chamei ela de Kelly, eu me acostumei falando Kelly. Então, o que aconteceu? O que aconteceu? A gente vai fazer isso aqui. Tem dois. Do mesmo jeito. Então, a gente vai utilizar. E ela já tá vindo, Calma aí, gente. É você que subir esses caras, viu? Ai, cheguei! Ai. Pode limpar aqui, pode? Não. Vamos. Vai botar tinta. Sou muito doida. Vamos lá. A gente agora vai abrir, né? Ai, meu dedo! Não passei nada. Acho que eu exagerei. Vai, tu troca, bota aqui assim aí pra não tá Vai. saindo nada. O dela não tá saindo, não, gente. Não precisa me enganar, não. Tá. Olha. Tá bom. Agora vamos mexer. Tá? Agora não, calma. Deixa eu pegar mais um pouquinho. Ai, o meu tá ficando feio.